antes de mais nada, nós vamos ao vivo com o repórter Francisco Lima. Isso porque agora há pouco aconteceu um homicídio no cruzamento de uma avenida movimentadíssima, que é a Avenida Miguel Rosa, com a Avenida Nações Unidas. Nós vamos falar direto ao vivo para o local, o cenário do crime, ao lado do nosso Francisco Lima. Boa tarde, Francisco. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos que nos acompanham. O homicídio aconteceu agora há pouco, por volta de 11h30 da manhã. Dois homens vinham andando em uma moto, quando outro homem, também em uma moto, parou aqui ao lado deles, justamente próximo aqui ao cruzamento da Avenida Nações Unidas com a Avenida Miguel Rosa, justamente na Avenida Nações Unidas, como você falava, e disparou contra esses dois homens. Um deles caiu logo aqui, a gente está vendo aí agora, no canteiro aqui da Avenida Nações Unidas. E logo depois o homem parece que deu a volta. As informações que se tem ainda são muito contraditórias, Gelson, porque o crime aconteceu agora há pouco tempo. Então ele deu um tiro nesse senhor que a gente está vendo agora, que caiu aqui, que é conhecido como Luquinha. Ainda é uma informação preliminar também, porque a perícia ainda não chegou para começar a averiguar a identidade desse homem. Ele seria o Luquinha, que mora aqui na prainha, já responsável por alguns homicídios, né, de acordo com a polícia. Enfim, a pessoa que baleou, logo depois dele cair, ela deu a volta e disparou mais 4 tiros contra ele. Junto com esse Luquinha, nessa moto, haveria mais uma outra pessoa que conseguiu. Foi baleada, mas conseguiu fugir desse atirador. Essa pessoa, ela já foi presa pela polícia, ela foi encontrada lá na Avenida Maranhão, agora há pouco tempo, está realmente baleada, a gente não sabe o índice de gravidade dela, mas a polícia conduziu-a até o Hospital de Urgências de Teresina. Então, ainda está muito recente o acontecimento, por isso a gente não sabe bem o que foi que aconteceu. Por hora, a delegacia de homicídio já chegou, já começou a avaliar a situação e a perícia está sendo esperada para identificar esse homem que está armado, há uma arma ali com ele, de acordo com as informações, para saber quem é essa pessoa que sofreu esses disparos e que acabou sendo assassinada nessa manhã, agora por volta de 11 horas da manhã, aqui no bairro Vermelho. Joelson. Muito obrigado, Francisco Lima, pelas informações. Lamentável o crime e, principalmente, lamentável que isso aconteça às 11h30 da manhã em uma avenida tão movimentada como é a Avenida Miguel Rosa, cruzamento com Nações Unidas ali no bairro Vermelho. Situação difícil, realmente, da criminalidade. Um abraço, Francisco. Obrigado.